Aí, gente, ó, o cabo de embreagem aqui, ó, pra você ver, tá vendo? A embreagem tá afundado lá pra dentro, ó, tá rangindo. Eu peguei uma chave 17, ó, soltei o cabo da embreagem aqui, ó. Aí tô aqui passando um óleo aqui, ó. O paninho aqui, a chave 17 aqui, ó. É isso. O óleo tá aqui dando uma lubrificada aqui no cabo aqui. Começou a fazer barulho no cabo, na embreagem, é o cabo aqui que tá seco aqui dentro. Aí você joga o óleo bem aqui dentro aqui, ó. Pode jogar desengripante também. Eu tô jogando esse óleo aqui que o desengripante meu acabou. Ah, gente, eu encaixei aqui o cabo de embreagem, né? E é aquilo, Del Rey 89 pra frente. O braço aqui o braço lá embaixo da embreagem diferente, ó, pra você ver. Ó, do 88 pra baixo, o cabo é mais pequeno. Vou apertar a porca 17 agora, hein. Aí, ó. Olha os pedais certinho agora, viu? Ó. Cadê o barulho? Ó. É isso aí, gente, ó. Então, ó, cochei aqui, ficou tudo legalzinho. É isso aí, ó. Você pode também engraxar ele por baixo aqui, mas eu falo pra você por baixo que dá muito trabalho. Então eu prefiro pegar, tirar lá na frente lá e fazer igual eu fiz aí. É mais fácil do que jogar aqui dentro aqui. O carro tá com esse papelão aí por causa do sol aqui, né? É isso aí, gente. E outra coisa que eu tô precisando passar uma graxa também aqui no câmbio aqui, ó. O câmbio ele já tá macio, só que eu quero deixar ele mais macio ainda. Então eu vou estar tirando esses parafusos daqui, ó. Tirar esse parafuso e esse outro daqui, ó. Então outro parafusinho aqui, ó. Olha lá. As bugigangas minhas aqui. Eu vou tirar essa capa aqui pra mim passar uma graxa aqui dentro. Então, gente, não mostrei tirando isso aqui porque já tem um vídeo no canal mostrando o jeito que tira isso aqui, né? Eu vou levantar aqui, ó. Tem até umas aranhas aqui que viraram governador aqui de dentro. Brincadeira, viu, gente? Vai passar a graxa ali. Não. Tá vendo? Ó, beleza. Eu encaixei isso aqui nessa capa. Eu vou colocar aquela outra parte lá. Gente, o carro ficou uma beleza pra engatar a marcha. Ó. Embreagem. Ó. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, quarta, terceira, segunda, primeira, neutro e ré. Ó, e neutro. Ó que beleza que ficou. Ó, vendo? Ó, beleza. Embreagem, ó. Acabou o barulho, ó. Isso aí, gente.